Juvenal, o repórter. Oferecimento Big Leste, a limpadora de fossas do professor Ladislau. Telefones 3212-6935 e 8845-7909. Big Leste, agora também em Altos. Policiais do BP Rony patrulhavam a zona norte da capital, mais precisamente o Morro da Esperança, quando na rua Assunção se depararam com dois homens em atitude suspeita. Foi feita uma perseguição. Eles tentaram dispersar uma sacola. Os policiais acabaram encontrando droga, balança de precisão, celulares, e eles foram presos e encaminhados para a central de flagrantes. Foram presos Éricles Gomes da Silva, que é fugitivo do sistema prisional do estado, e José Ítalo Pereira dos Santos. E a polícia já esteve naquele local, mas ontem deu certo a abordagem, né? Nós estamos nesses locais aí, ermos, e onde existem essas bocas de fumo praticamente todos os dias. Nem sempre temos a sorte de pegar todos, né? Mas ontem esses dois não tiveram a sorte, e a sorte estava do nosso lado, melhor dizendo, e nós conseguimos capturar esses indivíduos e retirá-los mais uma vez das ruas aqui da cidade de Teresina. O sujeito é preso, é condenado, levado para o sistema prisional do estado, foge e continua com a mesma prática delituosa, né? A gente infelizmente confirma essa situação, né? São pessoas que não querem se regenerar, não querem mudar de vida, querem permanecer no crime. Enquanto eles querem permanecer no crime, nós continuamos permanecendo em tirá-los do crime, da região do crime, e deixar a nossa sociedade cada dia mais tranquila. A polícia acredita que eles estavam indo para o local de venda, ou seja, para a chamada boca de fumo. Eles estavam saindo, pegando essa droga para vender, porque além da droga tinha balança de precisão também. A gente crê que eles estavam saindo do ponto já para fazer a distribuição deles ali na região. Tá certo, obrigado então ao comandante do Rony, Nil Matos. Aqui, portanto, eles foram presos, estão mais uma vez à disposição da Justiça do Estado do Piauí, foram autuados na central de flagrantes e o policiamento continua nessa região. A ordem é fechar o cerco para tirar de circulação elementos fugitivos, drogas, armas, e também prender elementos que cometem crimes, principalmente de assaltos, aqui na Zona Norte de Teresina.